O governo de Alagoas anunciou nesta quinta-feira as medidas do novo decreto de enfrentamento à pandemia, com vigência até o próximo dia 20 de julho. Até lá, todo o estado passa para a fase laranja do plano de distanciamento social controlado. Com o novo decreto, teatros, museus, parques temáticos, circos e cinemas voltam a abrir com 30% de sua capacidade. Já para a realização de eventos sociais, corporativos e celebrações, a liberação passa a valer só a partir do dia 12 de julho, sem venda de ingressos e com as seguintes regras: evento ao ar livre, limitados a 100 pessoas, e eventos em locais fechados, limitados a 50 pessoas. O decreto passa a permitir também o funcionamento de bares e restaurantes até às 10 horas da noite, e também volta a ser permitido o transporte intermunicipal e turístico com 50% de sua capacidade.